Chegamos ao último dia de estudos da lição de número 5, aqui na página Lição e Salvação. Eu sou o pastor Herbert Batista, foi um prazer nós estarmos aí ao longo dessa semana discorrendo um pouquinho sobre os capítulos 4, 5 e 6 do Evangelho de Marcos. E o que nós podemos tirar, não é, de lições aí que nós podemos aprender ao longo dessa semana? Bom, nós vimos Jesus colocando, não é, todo o seu poder diante das forças da natureza, Jesus impondo o seu poder diante das forças do mal e Jesus também fazendo muitos milagres para beneficiar as pessoas da sua sociedade, inclusive pessoas que faziam parte de grupos contrários a Cristo, como foi o caso da filha de Jairo, que foi curada, não é, que foi ali ressuscitada, e ela, que era filha de um dos homens que faziam parte ali dos grupos de liderança religiosas que eram contra o ministério de Jesus, contra, não é, que Jesus fosse de fato o Messias. Isso mostra pra gente o desprendimento de Cristo para auxiliar as pessoas nas suas maiores necessidades. Aqui no estudo adicional da nossa lição, nós encontramos alguns textos de Ellen White no livro Desejado de Todas as Nações. Nós encontramos um especial, eu até grifei essa frase, que diz assim: quando todas as outras vozes silenciam e em sossego esperamos perante ele, o silêncio da alma torna mais distinta a voz de Deus. E de fato, isso mostra pra gente como que é importante nós termos a comunhão com Deus. Jesus, ele pôde fazer isso, como nós vimos, não é, ontem, que diante de toda aquela multidão que estava ali enérgica, às vezes querendo uma rebelião, Jesus, ele se distanciou para orar, para estar em intimidade com o Pai. Se Jesus, o Filho de Deus, aquele que não tinha propensão para o pecado, esteve em intensa comunhão com o Pai, que dirá nós, seres humanos, pecadores, intensamente falhos? Nós precisamos a cada dia mais estar em comunhão com o Pai, estar em comunhão também com Cristo. Isso mostra pra gente que o ministério de Jesus foi o ministério de saciar as pessoas na sua necessidade básica, não é? Jesus, ele alimentou uma multidão. Jesus, ele pôde trazer, não é, cura física para as pessoas que estavam em enfermidades, não é, sofrendo, debilitadas. Nós precisamos levar Cristo para as pessoas. Esse mesmo Jesus que se preocupava tanto com os outros que estavam ali ao seu redor, essa mesma preocupação precisa também estar conosco, que hoje nós somos parte do corpo de Cristo, somos a igreja de Cristo aqui nessa terra. E se você quer fazer parte desse grupo, se você quer colocar em suas mãos a mesma missão de Cristo, de pregar o evangelho, de resgatar pessoas, eu quero orar por você neste momento. Feche seus olhos e vamos fazer uma oração. Amantíssimo Deus, glorioso, poderoso Pai Celestial, nós te agradecemos, Senhor, porque mesmo diante de tantas aflições, de tantos sofrimentos que nós passamos em nossa vida, nós temos a decisão de escolher seguir a Cristo. E nós queremos replicar a missão de Jesus aqui nessa terra, cuidar das pessoas, cuidar do próximo e levar Jesus para as pessoas, para que elas possam ser saciadas em todas as suas necessidades. Permaneça com cada pessoa que está assistindo esse vídeo. Nós oramos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Muito obrigado pela sua participação ao longo dessa semana. Que Deus abençoe você.